O Gêmeos também tem um trabalho interessante lá no Gabaú, que é um gigante, né, uma lateral de um prédio. Acho que é talvez o grafite mais alto que tem em São Paulo aí. Que é uma coisa que eles fizeram muito lá fora, e eu acho que é o primeiro que eles fazem aqui em São Paulo. Quando foi pintado, houve também a apresentação de uns franceses que fizeram um teatro de bonecos infláveis com personagens dele na Virada Cultural. Foi bem interessante, acho que faz uns 2 anos já. Acho que foi em 2009.